Solução TSE, o que seria isso? Seria a cassação da chapa Dilma Temer no Tribunal Superior Eleitoral. O julgamento deve ser retomado agora no dia 6 de junho, exatamente, né? No início do mês. E muitas lideranças políticas torcem por essa cassação. Eles defendem a votação indireta, essa votação que seria no Congresso. Essa que votação, é o que estabelece hoje a Constituição. Que é o que estabelece. E as articulações já começaram, alguns nomes para o lugar de Michel Temer já estão sendo citados? Já estão, mas antes de observarmos esses nomes, vamos só fazer uma rápida colocação. Impeachment, já tem 15, 16 pedidos na Câmara. Leva tempo, como aconteceu com Dilma Rousseff, 5, 6, 7 meses. Já no TSE, que começa, como você bem disse, no dia 6 e prossegue até dia 8, se houver votação pela cassação, aí Michel Temer já também ficaria alcançado, já que Dilma Rousseff nem no poder está mais. Seria uma situação mais rápida, o que é fundamental para o país e para a nossa economia. Mas vamos aqui ao telão rapidamente. Três nomes lembrados: Fernando Henrique Cardoso, Nelson Jobim e Tasso Gerissati. Fernando Henrique, ex-presidente, 86 anos, não seria o caso, não teria momento para isso. Nelson Jobim, ex-ministro da Justiça, ex-ministro do Supremo Tribunal Federal, ex-deputado, tem grande círculo e desenvoltura em várias frentes, mas hoje presta consultoria ao Banco BTG, que está no contexto da Lava Jato, não poderia ser alternativa. Tasso Gerissati, bom senador, aquele que presidia a sessão, mas o que ocorre com ele? Não tem uma saúde exuberante, tem debilidade na sua situação de saúde, então não seria um nome que se poderia confiar. Agora, na próxima tela, os dois nomes, na minha avaliação e da mídia nacional, mais prováveis. À esquerda, Rodrigo Maia, presidente da Câmara, que seria o favorito, mas tem um problema sério, está arrolado na Lava Jato. Imagina virar presidente e depois cair novamente. O que que isso representaria para o país na falta de continuidade administrativa e no contexto econômico? Mas hoje é o nome mais forte. E o outro, Henrique Meirelles. Esse não tem nada a ver com Lava Jato. Inclusive, o presidente da JBS reclamou para Michel Temer, que fez uma solicitação a ele e ele não atendeu. E com detalhe, durante 4 anos foi presidente do Conselho de Administração da empresa, da JBS. Mas, como ministro, entendeu que não tinha que atender um pedido do ex-patrão dele. Então, seria um grande nome para a economia, seria muito bom, e o Diane, mas tem um problema. Sabe qual é? É que, virando presidente e a economia saindo-se bem, ele seria um candidato natural à reeleição. E aí, contraria interesses de outros partidos que não querem, no mandato tampão, alguém que tenha perspectiva eleitoral de continuidade. Infelizmente, essa é a realidade do Brasil.